Boa tarde a todos. Eu queria falar um pouco sobre o quadro internacional e anunciar algumas medidas que nós vamos tomar em relação a ele. Nós consideramos que a situação internacional inspira cuidados, a situação econômica dos Estados Unidos, da Europa, do Japão tem se deteriorado. Nós temos no horizonte a possibilidade de uma recessão nesses países, portanto, uma desaceleração do nível de atividades. E, por mais que países emergentes como o Brasil estejam preparados para essa situação, por causa da nossa solidez, nós não somos imunes às consequências desse cenário recessivo. Significa que a economia mundial, nos próximos 2 anos, vai crescer menos, vai demandar menos, vai disputar mais os mercados existentes e, portanto, o Brasil tem que se antecipar para impedir que essa deterioração da economia internacional acabe afetando os avanços que nós tivemos na economia brasileira. Nós temos que tomar medidas preventivas para evitar o que aconteceu, por exemplo, em 2008, que houve uma desaceleração forte da economia num primeiro momento. Nós superamos rapidamente, mas houve. Então, nós queremos, dessa vez, estar ainda mais preparados do que estávamos em 2008 para essa recessão internacional que se avizinha. Dessa maneira, o governo já tem tomado medidas no sentido de fortalecer a atividade produtiva no país. São as medidas do Brasil Maior, aumento de crédito, capital de giro, redução de tributos, desoneração da folha de pagamentos. Nós também fortalecemos os pequenos empresários, ampliando o Simples Nacional, desonerando os microempreendedores com microcrédito. E hoje eu vou anunciar uma medida que vem no sentido de consolidar a situação fiscal do país. Eu estou anunciando, neste momento, a elevação do superávit primário para 2011. Hoje nós trabalhamos com uma meta de superávit primário de 117 bilhões e 800 milhões para o superávit primário do setor público. A parte do governo federal, da União, é de 81 bilhões e quebrados. Então, eu estou anunciando o aumento de 81 bilhões para 91 bilhões de primário a ser realizado em 2011. 10 bilhões a mais de resultado primário que nós vamos cumprir em 2011. Em relação ao PIB, é aproximadamente 0,25, 0,30, 0,25, 0,3% do PIB. Esse aumento não se dá à custa de cortes adicionais, mesmo porque nós começamos este ano fazendo um corte de 50 bilhões nos gastos. Mas este ajuste ele se dá para impedir o aumento de gastos correntes. Ele não compromete nenhum programa social, nenhum programa prioritário do governo, porém, caminha no sentido de impedir que haja elevação de gastos correntes que poderiam ser aprovados, por exemplo, no Congresso brasileiro. O objetivo é abrir mais espaço para que os investimentos continuem subindo no país. Nós sabemos que os investimentos são a força dinâmica da economia. É o aumento de investimentos que cria emprego, que gera nova tecnologia e fortalece principalmente a indústria manufatureira. Então, essa é uma medida de conter aumento de gastos de custeio para que haja um contínuo aumento dos investimentos. Além disto, também viabiliza, no médio e longo prazo, a redução da taxa de juros.
à medida em que você diminui ou deixa de aumentar o gasto público, você abre espaço para que haja uma queda da taxa de juros quando o Banco Central entender que é possível. É claro que isso não significa descuidar da inflação. A inflação é uma preocupação permanente do governo e o Banco Central é o responsável por calibrar as taxas e conseguir manter a inflação sob controle. Mas, no curto, médio e longo prazo, esta atitude de fortalecer a nossa situação fiscal vem no sentido de abrir espaço para que haja uma redução dos juros. Quando houver redução dos juros, o nosso gasto com juros, que hoje é muito elevado, vai ser reduzido. Portanto, o gasto com juros hoje, o primeiro semestre, 134 bilhões de reais foram gastos com juros. Anualizado, dá mais de 200 bilhões. Nos últimos 12 meses, se não me engano, 224 bilhões de reais foram gastos com juros. Portanto, quando o Banco Central achar possível e conveniente e que não comprometa o controle da inflação, haverá uma redução dos juros, menos gastos com juros permitirá aumentar os gastos com investimento. Mas esse é um projeto de médio e de longo prazo. Então, dessa maneira, nós estamos fazendo uma consolidação na economia que visa garantir a continuação do crescimento sustentável. Não vão confundir isso que nós estamos fazendo com os ajustes fiscais que estão sendo feitos, por exemplo, nos países europeus, cuja condição é completamente diferente da nossa. Nós sabemos que os países europeus, mesmo os Estados Unidos, vivem um problema de excesso de dívida pública. Eles vivem a crise da dívida pública. A dívida pública cresceu muito nesses países e eles estão fragilizados em função disto, né? Então, eles lá estão fazendo corte de tudo, estão cortando tudo, cortando investimento, cortando benefícios sociais, previdência. Não é nada disso que nós estamos fazendo. Nós não estamos cortando nenhum programa social do governo, né? E nós queremos ampliar o investimento e não reduzi-lo, tá certo? É para ampliar o investimento. Portanto, é um ajuste para garantir o crescimento da economia e a geração de empregos. É isto que o governo quer garantir. Quer garantir que os problemas que virão dos países avançados, que virão dos Estados Unidos, da Europa, porque as taxas de crescimento deles estão sendo todas revisadas para baixo, eles vão crescer muito pouco, infelizmente, os problemas que eles vão nos remeter sejam, digamos, neutralizados pelas condições da economia brasileira. Mas uma situação fiscal mais sólida significa mais confiança na economia brasileira, mais solidez na economia brasileira, da economia brasileira, mais investimentos e juros menores quando for oportuno, segundo o Banco Central. Dessa maneira, então, é este o ajuste que nós estamos fazendo. Na verdade, nós começamos já a fortalecer o fiscal desde o início do ano. É uma situação, digamos, até parecida com 2008. Se pudermos fazer uma comparação, vocês estão lembrados, em 2008, o governo estimulava a economia crescia bastante em 2008, a arrecadação crescia, e, num determinado momento, nós resolvemos fazer uma poupança, ou seja, não acrescentar gastos em função do acréscimo de arrecadação que tínhamos. E criamos o Fundo Soberano. Pusemos lá, naquela ocasião, equivalente a 0,5%. Não gastamos, fortalecemos o fiscal. E foi muito bom, porque, no momento seguinte, em 2009, o governo teve que dar estímulos na economia, porque a economia deu uma mergulhada. Rápida, mas deu. Nós queremos, esta vez, evitar isso. Nós não queremos solução de continuidade no crescimento, ou seja, não queremos nem que haja esta rápida queda como houve
em 2008, 2009. Queremos dar continuidade ao crescimento. Nós vamos ter crescimento este ano, vamos ter crescimento no próximo ano e assim por diante, apesar da crise. Então, nós estamos tomando medidas cautelares e preparando a economia para que ela continue crescendo a um ritmo satisfatório para gerar os empregos que a economia brasileira precisa. Ministro, por favor, de forma organizada aqui. Eu sou Luay Cota, do Jornal Estado de São Paulo. Ministro, o senhor mencionou que esse aumento no fiscal ele vai permitir o corte dos juros no médio prazo. Eu queria saber o que o senhor considera médio prazo, se é essa semana, se é ainda esse ano, o que o senhor considera médio prazo. E eu gostaria também que o senhor comentasse um pouco sobre as contas em 2012. Por que aumentar o primário num ano que tem arrecadações atípicas, extraordinárias, é um negócio mais simples do que administrar orçamento e fazer um resultado fiscal sólido num ano que tem muita pressão por gasto? Inclusive, o governo está negociando reajuste com os servidores e tem que lidar com desonerações. Eu queria que o senhor comentasse um pouco como é que vai ser o ano de 2012. Bom, o que eu considero de médio prazo para a queda de juros é o prazo que o Banco Central considera como médio prazo. Está certo? Esse é o que eu considero. Do ponto de vista da política fiscal que nós adotamos, nós estamos seguindo uma trajetória de política fiscal já desde 2003, né? Desde que começou o governo anterior. Portanto, não há uma mudança de trajetória. Apenas em 2009, em função da crise, nós diminuímos um pouco o primário, porque caiu a arrecadação e nós aumentamos os estímulos, né? Mas nós continuamos perseguindo uma trajetória que foi vitoriosa no Brasil, que foi a trajetória de conseguir um bom desempenho fiscal combinado com um bom crescimento da economia. Essa é que é a diferença. E nós continuamos nessa trajetória. Nós consideramos que, nesse momento, fortalecer o fiscal é você criar mais condições para que o crescimento sustentável continue no país. E nós vamos continuar perseguindo esta política de solidez fiscal nos próximos anos. Não é só agora que estamos fazendo. Agora nós estamos fazendo isto, aumentando o primário, de modo que ele não prejudica o crescimento do país. Apenas dá mais solidez no momento em que nós podemos sofrer consequências da crise internacional. Repito, o Brasil está sólido, o Brasil tem mais reservas do que 2008, as empresas brasileiras estão mais capitalizadas do que 2008, estão com mais caixa do que em 2008, os bancos brasileiros estão sólidos, né? Nós estamos preparados para essa crise, mas nunca se sabe o que vem. Nos preocupamos com a queda do mercado de manufaturados, portanto, temos que fortalecer a indústria brasileira, e nós podemos mudar essa equação de política monetária e política fiscal. Então, se vier uma situação pior para a economia brasileira, o Banco Central estará em condições de reagir com políticas monetárias mais expansionistas, caso haja um agravamento da crise, né? Então, nós queremos que se faça mais política monetária e menos política fiscal. Gastar menos no fiscal, né, e ter a política monetária, caso, né, isto venha a ocorrer nos próximos meses. Tomara que não ocorra. Tomara que os países avançados possam equacionar melhor a sua situação. Infelizmente, eu não acredito nisso. Eu acredito que eles vão ainda arrastar essa situação por um bom tempo. E nós vamos ter um período de volatilidade. Um dia a bolsa melhora, no outro dia piora, depois o câmbio sobe, depois ele desce. Isto porque eles não equacionaram os problemas que possuem. As dívidas dos países europeus não foram equacionadas. Ainda eles não sabem bem o que vão fazer. Não estão tomando medidas à altura dos problemas que eles têm. E os Estados Unidos também está crescendo menos do que se esperava. Então, eu acredito que a situação pode piorar. Em função disso, nós estaremos preparados, de modo que, dessa vez, seja mais suave do que foi até 2008, 2009. Nós não queremos ter
aquele mergulho que nós tivemos em 2008, durante 3 meses, de setembro até dezembro, a economia brasileira ela deu uma mergulhada e depois rapidamente se recuperou e o governo tomou várias medidas. Se houver alguma deterioração, aí o Banco Central terá mais grau de liberdade com uma situação fiscal mais consistente para tomar medidas de enfrentar uma eventual desaceleração da taxa da economia ou uma redução do comércio internacional ou outros problemas dessa natureza. Alô. Ministro Ribamar Oliveira, do Jornal Valor Econômico. Ministro, essa decisão do governo de elevar o superávit primário, o seu próprio superávit primário, isso vai ser formalizado? Ou seja, isso, o governo vai mandar um projeto de lei ao Congresso alterando essa meta? Essa é a primeira pergunta. Exatamente. Nós vamos enviar um projeto de lei ao Congresso para alterar a LDO, porque é na LDO que está dito qual é o montante de primário que nós vamos fazer. Hoje está lá 117 bilhões e 800 milhões, é a meta do primário para 2011, e nós vamos alterá-la para 127 e 800, mais 10 bilhões para este ano. A responsabilidade é mais do governo central do que dos estados, que também têm as suas metas de primário. A outra pergunta é o seguinte, ministro. O senhor e a ministra Miriam devem encaminhar até quarta-feira, dia 31, a proposta orçamentária para 2012. Há uma dúvida sobre essa proposta, que é da possibilidade, porque como vai ter um aumento muito forte do salário mínimo, uma despesa adicional de 23 bilhões, e há ainda a questão dos precatórios, provavelmente mais 7 bilhões de reais de precatório, então o mercado está em dúvida sobre a disposição e a possibilidade do governo manter a meta cheia do superávit primário em 2012. Eu lhe pergunto, a intenção do governo e o compromisso do governo é manter a meta cheia em 2012? Veja, independente do orçamento que lá está indo, não é, para o Congresso, porque depois ele também tem uma série de ajustes com o próprio Congresso, algumas definições que ainda não estão claras, a questão dos precatórios ainda está em discussão, se você parcela aquilo que já estava parcelado, manter o parcelamento ou não. Então, isso é uma discussão que estamos fazendo. Independente disso, eu queria deixar muito claro que nós vamos continuar perseguindo a meta cheia, né? Então, o governo sempre buscará a meta cheia, assim como fizemos nos anos que passaram. Nos anos que passaram já era assim, nós tínhamos autorização para abater o PAC, né? Abater o PPI, abater o PPI, depois virou PAC, e nós evitamos de fazê-lo, né? Nós fizemos isso apenas nesses últimos 2 anos de problemas de crise internacional. Mas, nos anos anteriores, nós não abatemos. Por exemplo, em 2008, nós não abatemos, embora pudéssemos abater. Então, vai continuar essa sistemática. Por cautela, você coloca lá que poderia abater. Estamos falando de investimento, está certo? Então, é aumento de investimento, não é gasto de custeio. Porém, nós buscaremos sempre uma performance fiscal mais forte, de modo a criar essas condições de solidez do país. É bom lembrar que o Brasil se distingue de outros países que estão hoje em crise, justamente porque nós temos um fiscal sólido. Porque, ao longo desses anos, nós construímos um fiscal sólido que se compatibilizou com o crescimento também sólido do país. Aliás, as duas coisas vieram juntas, um crescimento sólido que ajudou a criar uma situação fiscal sólida e que permitiu programas sociais, melhoria de vida da população e geração de emprego. Essa é o diferencial do Brasil. É um modelo brasileiro, né, que é assim constituído. E nós não estamos mudando esse modelo, apenas estamos reforçando um item do modelo, que é onde os outros países têm fragilidade hoje, que é na situação fiscal. País que hoje tem fragilidade fiscal, país que está pagando juro mais alto, a rolagem dos títulos é mais alta, só dá complicação, as dívidas estão crescendo. E aqui no Brasil nós estamos na direção oposta dessa tendência. Bom dia, ministro. Com relação a esse anúncio
logo na véspera da reunião do Copom, o que, que isso sinaliza? Qual que é a preocupação? Houve um fato novo agora? Ou é mesmo um recado que a Fazenda, o Palácio Planalto está querendo dar para o Banco Central? E como que o senhor está... procura dar uma resposta para o mercado, se ele vê com desconfiança essa questão de falta de arrocho mesmo nos gastos públicos. O governo está muito gastador, está fazendo muito pouca coisa, e para reduzir exatamente onde mais que o senhor pode estar sinalizando de algum outro ajuste, alguma outra medida, já que o Paulinho da Força, quando saiu da reunião, ele disse que esperava mais de uma medida além dessa questão do superávit. E todos os economistas falam que esse ano o superávit não é problema, que já estava atingido por conta da arrecadação. Você está fazendo uma exposição. Né? É bom você fazer uma queria pergunta. Que o senhor explicasse um pouco melhor isso, porque qual que vai ser o recado para o mercado? Porque ele vai, com certeza, olhar com desconfiança. Porque se era uma meta que já estava atingida, o que, que o governo vai fazer além de só aumentar o superávit primário? Olha, eu acho estranho. Eu acho que o mercado vai considerar que nós estamos aumentando o esforço fiscal e que nós estamos seguindo na trilha que começamos desde o início do ano, que começamos com um corte de 50 bilhões, que está sendo cumprido, nós não flexibilizamos, agora nós estamos aumentando a nossa meta. Portanto, vai na direção correta. E nós estamos respondendo, não à véspera do Copom, coisa parecida, estamos respondendo à situação internacional. Nós temos repetido aqui para vocês já há semanas que está havendo uma deterioração da situação internacional, está havendo uma piora do quadro internacional. Agora, não somos só nós que dizemos, está em todos os veículos de comunicação que há uma dificuldade dos países saírem dela. Então, o que nós estamos fazendo é respondendo ao cenário internacional, nos precavendo quanto ao possível agravamento deste cenário para impedir que o Brasil possa ser envolvido, né, tenha o mesmo destino dos países avançados. Não teremos o mesmo destino, porque estamos mais sólidos e que tomaremos as medidas necessárias para neutralizar problemas que venham. É isso que estamos respondendo. Não tem nada a ver se Copom vai ser amanhã, depois da manhã. Isso não nos interessa. Isso é uma dinâmica independente do Banco Central. É a crise internacional que está na nossa linha de preocupação e nós queremos criar uma proteção para que o Brasil continue na sua trajetória de desenvolvimento com o mínimo de desgaste em função da crise internacional. Ministro, boa tarde. É André Barrocal, da Agência Carta Maior. Eu gostaria de saber o seguinte, na crise de 2008 e 2009, o governo adotou uma estratégia com ênfase na política fiscal que se mostrou eficiente para produzir os resultados que o senhor disse que vão ser buscados agora, de crescimento econômico e geração de emprego. Por que fazer essa inversão de estratégia agora? O que, que o país ganha com essa nova estratégia? Essa é a primeira pergunta. E a segunda, o senhor acha que esse anúncio que está sendo feito hoje, o Banco Central na reunião do Copom deve levar em consideração na sua reunião amanhã e quarta? Olha, não há nenhuma inversão de estratégia. Pelo contrário, há um fortalecimento dessa mesma estratégia que nos pautou durante esses anos. Durante esses anos, nós temos nos pautado por crescimento sustentável baseado em fundamentos sólidos. Então, nós conseguimos justamente conciliar uma situação fiscal mais sólida, ou seja, em nenhum momento nós crescemos na base do endividamento ou permitindo que a inflação voltasse. Pelo contrário, nós combinamos situação fiscal sólida com um crescimento, geração de empregos, fortalecimento do país. Tivemos uma crise em 2008, alterou um pouco o nosso desempenho, porque em crise você não age da mesma forma de quando a situação é normal. Então, na crise, nós baixamos um pouco o nosso primário, né? Durante 2 anos, ficou um pouco abaixo, mesmo assim, sempre com um desempenho muito melhor que a maioria dos países. Agora, nós estamos numa outra etapa e respondendo a essa nova etapa. Não mudou nada da estratégia. Todas as medidas que nós estamos tomando, o Brasil maior, aumento de crédito, redução de tributos, mudança na folha de pagamentos,
de redução de tributos para as pequenas empresas, microcrédito, tudo isto vai no sentido de fortalecer o trabalhador brasileiro, o empresário brasileiro, garantir que nós vamos continuar gerando empregos no Brasil e continuar crescendo. Portanto, a estratégia é a mesma. Estamos fortalecendo a situação fiscal e abrindo caminho para aumentar investimento. Eu acho que é fundamental que, para mantermos o crescimento sustentável nos próximos anos, aumente o nível de investimento. Nosso nível de investimento aumentou, mas ainda é insuficiente para bancar um crescimento do PIB que queremos, de 5, 5,5 ou até mais do que isso. Então, o investimento é uma prioridade. Então, nós temos que permitir que isso aconteça. Então, não houve... E a segunda parte... Se é um elemento que o Banco Central deveria levar em conta no Copom amanhã e quarta. Bom, aí você pergunta para eles. O Banco Central leva em conta aquilo que achar importante. Não sou eu que vou dizer para o Banco Central o que ele deve achar importante. Ministro, boa tarde. Raymond Colita, agência Reuters. Eu queria entender um pouquinho melhor o impacto dessa medida. Até julho já tinha atingido quase 80% do superávit deste ano. Quer dizer que o governo ou espera uma queda abrupta do superávit no que resta do ano, ou vai ter muito mais de 128 bilhões de reais de superávit no final do ano. A pergunta é a seguinte: o que vai acontecer com o ritmo de gasto, tanto para gasto corrente como gasto em investimento no que resta do ano? Porque é factível pensar que sobra, o superávit vai ser 150 bi e vocês têm para aumentar o gasto agora no que resta do ano. Vai ter uma queda superávit ou um aumento de gastos? E qual foi a reação política no Conselho Político? O que o governo viu dos seus aliados sobre essa meta maior? Foi aceito, foi criticado, foi questionado? Obrigado. Bom, de fato, esse ano nós estamos tendo um desempenho fiscal bom, mas é porque nós estamos produzindo esse resultado. Ele não cai do céu, o resultado. Ele está sendo produzido. Nós começamos o ano segurando o gasto de custeio, tá certo? Então, ele é um bom resultado produzido pelo governo. Significa o seguinte: mesmo que nós já atingimos 80% do resultado, se nós não aumentássemos a meta, nós poderíamos relaxar. Bom, agora só falta 20%, então, o que vier a mais, a gente pode gastar com gás de custeio. Não. Então, é isso, é essa a mensagem. Nós não vamos gastar a arrecadação, mesmo, né, que vier a maior. Nós vamos poupar. É isso que nós estamos dizendo. E é um esforço maior, sim. São 10 bilhões a mais, 10 bilhões de reais. Não é pouca coisa que nós estamos poupando a mais. Então, esse é o recado. O Conselho Político recebeu bem as medidas, tem recebido bem. Aliás, nós temos conversado com o Conselho Político sobre todas as medidas que o governo está lançando e também com as centrais sindicais, não é? E nós estamos detalhando para que eles possam compartilhar com o governo a estratégia que nós estamos traçando, porque, no limite, eles é que vão aprovar essas medidas que nós estamos fazendo. A receptividade foi de apoio à política econômica que o governo está fazendo e à proteção que nós estamos construindo no Brasil em função da crise internacional. Obrigado. Peraí, tem mais uma pergunta, ministro. Eu tenho um almoço com o ministro. Só uma pergunta, ministro. Ministro da Economia, então, já da vai França, rápido. Que veio aqui. Veio rápido, aqui, ministro, já está esperando. Isso é importante. É feio deixar o ministro esperando. Rapidinho. O senhor comparou aqui a situação com 2008. Eu gostaria de saber o seguinte: as previsões do PIB já estão sendo revisadas pelo mercado. Eu gostaria de saber, primeiro, qual é o PIB efetivamente que o senhor está trabalhando nesse cenário, se na sua avaliação para 2011 e 2012, se na sua avaliação o Brasil já está precisando de algum estímulo monetário de parte do Banco Central, e se o PIB cair muito, o senhor está se preparando hoje para gastar mais no ano que vem, para recuperar a economia? Olha, nós tínhamos planejado, desde o início do ano, uma desaceleração da economia brasileira, porque ela estava um pouco aquecida, havia o problema da inflação, e isso, de fato, ocorreu. Então, nós tivemos um primeiro trimestre ainda mais aquecido, aí o segundo trimestre dá um desaquecimento,
e provavelmente um terceiro trimestre ainda um pouco desaquecido, porém positivo, e um quarto trimestre mais aquecido, como costuma ser o quarto trimestre. Então, está dentro da rota que foi traçada. É claro que a gente não acerta milimetricamente, mas a economia brasileira não perdeu o dinamismo, né? Agora, não é justo você pegar o resultado do segundo trimestre e projetar. Tem gente que faz assim, olha, pega, bom, desacelerou no segundo trimestre. Bom, mas já estava previsto, ia dar uma desacelerada. Aí depois ele acelera de novo. Você pega, tem gente pegando o resultado do segundo trimestre e o início do terceiro trimestre e dizendo, bom, então a economia já está abaixo de 4, etc. Nós continuamos trabalhando com a taxa entre 4 e 4,5% de crescimento. Não sei precisamente. Portanto, vamos esperar os próximos meses. Não vejo necessidade de estímulo monetário neste momento, não é? Nesse momento. Agora, nós temos que estar atentos porque o cenário muda. Se o cenário mudar, nós temos os instrumentos para que possamos reagir. Como eu disse, nós não estamos numa situação normal. O mundo não vive um momento de normalidade. Vive uma situação de instabilidade, onde a cada dia cai uma bolsa, ameaça um país não pagar a sua dívida e assim por diante. Então, nós temos que estar atentos e vigilantes para que, se houver mudança de cenário, nós possamos tomar as medidas necessárias. E você fortalecer o primário nesse momento significa que você dispõe de mais recursos primários no próximo ano, se for necessário, ou no final desse ano, se for necessário. Mas eu prefiro, a essa altura, que sejam monetários os estímulos, caso necessário, que sejam estímulos monetários que sejam dados, como eu já falei. Ministro, só rapidamente, para não haver um conflito de declarações e declarações que houve lá no Palácio do Planalto em relação às centrais sindicais, de que foi dito na reunião de que não vai haver mais cortes para despesa de custeio, funcionalismo público. Só professores estariam garantidos no reajuste previsto para o ano que vem. Gostaria de saber o que foi a posição do governo exatamente na reunião em relação às despesas do funcionalismo público, por favor. Olha, não foi decidido nenhum novo corte. Nenhum novo corte. Vou repetir, nós estamos falando em não aumentar gastos e não em cortar gastos já existentes. Isso tem que ficar muito claro. Tá certo? Então, é isto. Não vai aumentar gastos e vamos aumentar o primário. Então, não há contradição, não há dúvida, não deve haver dúvida quanto a isso. Os gastos previstos para esse ano, inclusive eventuais modificações na folha de pagamento, são os que estão previstos no orçamento de 2011 e os que estarão previstos no orçamento de 2012. O orçamento prevê mudanças, etc. Então, o orçamento de 2011 está em linha com isso que nós estamos fazendo, né? Está seguindo rigorosamente aquilo que nós planejamos no início do ano, né? Está sendo cumprido em todas as rubricas e, para 2012, será encaminhado um orçamento que também já estará afinado com essas diretrizes e com essa situação. Terá lá a sua disponibilidade para ajustes aqui e ali de despesa. Claro, as despesas vão aumentar no ano que vem, tá certo? Porém, sempre fazendo um primário vigoroso como esse que vamos fazer esse ano. Muito obrigado.